Som Gospel 2015. Candidatos da semana. Maiara Gomes, do Rio de Janeiro, 26 anos, membro da Igreja Jesus Fonte de Água Viva. Coroamos a ti, ó Rei Jesus. Coroamos a ti, ó Rei Jesus. Adoramos o teu nome, nos rendemos aos teus pés. Ian Keylon, de São Gonçalo, 27 anos, membro do Ministério Crescendo em Vida. Exclusivo é meu coração, não vou vender minha adoração. Exclusivo sou, comprado fui, posso dizer, sou livre. Ledenilson, de Belfor Roxo, 37 anos, membro da Assembleia de Deus no Barro Vermelho. Jesus Cristo é a paz que você procura. Jesus Cristo é o amor que te falta ao coração. Jesus Cristo é o abrigo, Ele é o fiel amigo. Vote no seu preferido pelo telefone 2461-0093 ou no site radio93.com.br. Acompanhe a programação da 93 FM. Som Gospel, o maior concurso de música do rádio brasileiro.